Chama o sargento! Chama o sargento! Eu quero ver você preso, caralho. Quero olhar no olho dele. Desacato é ele que fez agora. Pede o autógrafo pra ele ligar. Ele é o Gemor! Eu não sou criminoso! Filho da puta! Pede um autógrafo pra ele. Tu é escória da polícia. Olha, por que a gente...